Olá, eu sou o Guilherme Fernandes da Toradex Brasil. Hoje eu estou aqui com o João, do Instituto de Física de São Carlos, parte da Universidade de São Paulo, e eles desenvolveram um produto utilizando os produtos da Toradex. João, o que é esse produto que vocês desenvolveram? Esse aqui é um sistema que nós desenvolvemos para fazer a coleta de sinais de fluorescência, onde nós temos dois lasers para fazer a excitação e a coleta dos sinais através de um espectro fotômetro. E João, quais produtos da Toradex você usou em sua aplicação? Nesse sistema foram utilizados uma íris, uma placa Iris Board e um processador T20, e onde eu faço a comunicação via UART com o meu espectro fotômetro para fazer a aquisição dos sinais. Agora eu estou aqui com a professora Cristina, responsável pelo projeto. Professora, qual a função e qual a aplicação de tal equipamento? Esse é um sistema que a gente utiliza para diagnóstico, principalmente de lesões de tecidos biológicos. Então, a ideia é a gente usar a fluorescência, que é um tipo de interação da luz com o tecido biológico, que traz informação com relação à estrutura e à bioquímica desse tecido. Então, por exemplo, a gente pode utilizar no diagnóstico do câncer. E o que você consegue ver nesse display? Então, na verdade, a gente utiliza um sistema de fibras que está levando o laser de excitação e a gente também coleta a fluorescência que retorna do tecido biológico. Então, por exemplo, no display a gente está vendo o sinal de fluorescência que a sua pele está emitindo. E utilizando uma análise desse espectro de fluorescência, a gente consegue utilizar para informação diagnóstica. Agora eu estou aqui com o professor Daniel, da Escola de Engenharia de São Carlos, que foi um dos desenvolvedores do equipamento. Professor, por que escolher adotar a Toradex? A gente tinha necessidade de um sistema, uma placa de desenvolvimento que pudesse nos oferecer, primeiro de tudo, robustez de aplicação, né? E que também nos desse segurança de tratar direto com o fornecedor. A segurança de assistência técnica, a segurança de ciclo de vida de um produto, porque o desenrolar desse equipamento, muito provavelmente, ele vai ser um produto para aplicações médicas. Isso necessita desse tipo de projeção.